E a gente está tentando, é, tentando, estamos em negociação para trazer o Dan Justin para o Brasil. Ele já está acho que com 69 anos e é uma pessoa de muita simplicidade, muita humildade, mas de uma sim, de uma erudição fantástica. Sim, qualquer assunto você vai falar. Ele já discutiu, já falou, já estudou, conhece o livro. Dei o livro do meu pai para ele em inglês na minha jornada espiritual. Ele leu, deu retorno. É uma, sim, uma pessoa fantástica, sim, uma experiência com Deus, uma experiência prática, maravilhoso, muito bom mesmo. E o Christopher já vou chamar para cá para falar sobre o livro. É, nós pretendemos publicar vários livros dele, assim como os livros do Asher. Nós até o fim do ano, se Deus quiser, nós vamos ter o livro sobre relacionamento de aliança que é um livro muito importante do Asher e nós estamos assim muito empolgados com o que Deus está fazendo nessa ligação nossa com os Judeus Messiânicos alinhando com Jerusalém vai ser fantástico Brasil e Israel Brasil e Jerusalém ah falando nisso ano que vem em Jerusalém eu vim de lá agora em maio e estou voltando em março então se alguém sente no coração vontade de ir é, entre em contato comigo que a gente está organizando o grupo. A gente leva um grupo de umas 30 pessoas e fica duas semanas lá e visita as pedras das ruínas e as pedras vivas que são os judeus messiânicos naquele país. Maravilhoso! Vocês querem saber o que está que nesse livro? Então, compra o livro. É, esse livro é um livro sobre o Apocalipse, é, algumas coisas diferentes sobre o livro que eu gostaria de recomendar. Um é que é escrito, como o Maroto falou, por um judeu messiânico, então é uma perspectiva diferente, é, não que tudo que ele interpreta é diferente daquilo que a gente conhece, mas é muito interessante você é, olhar... Essas coisas, as coisas do fim, o livro do Apocalipse, tudo que fala, de uma perspectiva judaica. É, você deve saber que o livro do Apocalipse é um livro que cita o Velho Testamento, eu, eu já vi uma porcentagem, não lembro agora, mas a, a, assim, a gente pensa, Apocalipse é uma visão, João viu o Apocalipse e foi anotando, claro que foi uma revelação de Deus mas é, é um livro maravilhoso porque é o final da Bíblia e ele faz uma consumação de tudo que vem durante a Bíblia toda, principalmente no velho Testamento. Então muitas e muitas coisas, muito mais do que você imagina, muitas coisas são citações é, veio em revelação, não é que João inventou aquilo, mas aquilo que ele viu foram é, consumações daquilo que Deus começou, no livro do Gênesis e toda a Bíblia. Então, para um, um, um judeu messiânico é, falar sobre isso é, é muito interessante. E, como o próprio livro fala, ele, é o título, né? é, é, um, é um livro, é uma abordagem que usa toda a simbologia, todos os acontecimentos da Páscoa e do Êxodo para interpretar o livro do Apocalipse. Então, isso é muito interessante. Talvez você já tenha visto, anotado que é, os selos, as pragas, as coisas que acontecem no Apocalipse têm alguma relação com é, as pragas do Egito. Mas ele vai muito além disso. Tem muitas e muitas coisas que, é, que acontecem no, no, no Apocalipse que fazem um paralelo. E é isso que eu não vou estragar a sua leitura. Você deve. É, realmente comprar o livro e, e, e estudar porque é uma coisa muito interessante você ver como as coisas que, é, que vão acontecer no fim fazem um paralelo é, para mim esse mesmo antes de ler o livro eu já tinha meditado bastante sobre isso que é, a gente pensa nas, nas festas Páscoa Pentecostes Tabernáculos então na nossa na minha cabeça acho que na cabeça da maioria das pessoas a Páscoa representa o início da jornada da igreja é o êxodo do Egito, é quando a gente sai do mundo, a Páscoa é o sangue de Jesus. Então parece que representa o começo da vida cristã. E a gente pensa sobre tabernáculos, trombetas, expiação e tabernáculos como ligados aos acontecimentos do fim. Então, quando eu comecei a pensar, mas quantas coisas na Páscoa tem? Paralelo com o Apocalipse. Então, isso já foi, eu já estava inculcado assim, com isso, e esse livro, então, ele traz é, bastante é, luz sobre isso, como que é, o que vai acontecer no fim, que Deus vai fazer com o mundo e com a igreja, tem muito a ver com a Páscoa, como Deus é, operou, um. um Assim, só um paralelo assim, que eu tenho feito há muito tempo é que em nenhuma outra época na história da humanidade Deus fez uma intervenção visível na frente das nações como no êxodo, ok? Nunca e no Apocalipse vai ser muito maior. Então isso em si já é um grande paralelo. É, um outro aspecto, talvez duas coisas mais que eu posso falar sobre o livro é o seguinte. É, não é um livro grande, vai dar menos de, tem menos de 150 páginas, então não é um livro grande. É, porém, é um livro é, Dan Juster é, é, é mais teólogo, né? o Asher é mais profético, então quando você lê um livro de um teólogo, geralmente você espera, quando vocês pensam num livro teológico, que tamanho de livro que vocês pensam geralmente, né? vou ler um livro de teologia, quem já viu assim, uma introdução ao velho testamento qual, qual o tamanho assim da introdução né? então geralmente assim livros teológicos são grandes esse livro ele tem a marca de um estudioso ele faz o, o, o Eduardo meu genro que fez a diagramação sofreu bastante assim porque para Diagramar um livro assim, com rodapés, nota de rodapés, assim, é bem mais complicado. É um livro tem vários assim, rodapés, mas não é um livro denso, acadêmico, que é difícil de ler. Mas a vantagem de ter um livro escrito por um, um homem estudioso como Dan Jester é que. Ele compara, mesmo que não sim, ele não entra em, assim, não é cansativo, não é difícil de ler, mas ele compara o que ele está analisando com opiniões de outros estudiosos. Então isso é sempre muito interessante porque quando você está falando sobre os últimos tempos, ou a gente fala assim, ninguém, né, como o Anjo falou ontem, assim, ninguém pode saber nada isso é escatologia, não adianta, ninguém sabe nada, ou você lê uns livros que é, parece que está relatando alguma coisa que já aconteceu, porque eles colocam com tantos detalhes, geralmente os livros mais dispensacionalistas, assim eles descrevem. Então vai acontecer a, a guerra do Armagedon, e depois disso o anticristo vai fazer isso. Como é que você sabe tudo isso? Como é que você tem tanta certeza? Então esse livro eu achei muito bom porque ele fala sobre coisas que nós precisamos saber, mas ele tem uma atitude muito aberta que ele fala assim muitas coisas como nós acabamos de ouvir hoje, muitas coisas nós não sabemos ainda porque não chegou a hora de saber. Então ele coloca é, tudo o que ele está descrevendo, analisando sobre o livro do Apocalipse, mas com uma abertura, tanto mostrando o que outras pessoas pensam, como também é, aquilo que é, é assim, nós não podemos ter certeza absoluta então ele, ele tem essa você, você tem uma, uma abordagem muito interessante mas sem aquela é, aquela coisa rígida que eu já, já já sei o que vai acontecer deus vai fazer assim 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 e fechou a questão e, e essa questão assim da, da é, de, de entender vários aspectos do apocalipse que é, nós precisamos saber para nos preparar então ele fala sobre os vencedores ele fala sobre a preparação ele fala sobre é, o martírio então são muitos aspectos e de uma forma sucinta é, é, eu que gosto muito de detalhes eu eu sempre admiro muito admiro muito acho que consegue colocar no informativo semanal que todo mundo deveria estar recebendo que é é muito interessante, assim, é, em cinco minutos, dez minutos você lê, mas é coisa que alimenta a sua sua meditação, sua oração. Ele consegue colocar em três parágrafos que eu queria gastar dez páginas para tentar explicar. Então essa, esse dom da objetividade e eu estava esperando o Dan Gesto como mais teólogo, ele provavelmente ele vai ser mais prolixo, Não, ele consegue também, ele conseguiu. É, colocar nesse livro algo assim, bem é, objetiva, você vai capítulo por capítulo, são leituras rápidas, são profundas, mas são bem objetivas. Bom, o que essa foi a minha impressão é, de ler o livro, eu recomendo que todos vocês leiam. Então, é, se você adquirir hoje a lei na livraria, você não vai levar o livro, porque o livro não está aqui. Você vai levar esse cartãozinho, que é uma promessa que você vai receber esse livro em sua casa, pelo correio, se o correio estiver funcionando. Mas o correio funciona, porque a gente. É... Os brasileiros não gostam. Né? Mas hoje tá, o brasileiro está fazendo mais compra pela internet, está comprando pela Amazon, pela estante virtual, pela... e funciona, viu? Eu tenho achado livros raros e tem conseguido livros de toda parte do Brasil pela estante virtual, vai aí uma coisa. Esse você não vai achar na estante virtual, tá? Você vai só achar na revista Impacto mesmo. Agora, se você comprar pelo, pelos meios normais depois, você vai pagar em torno de 35 reais. 30 pelo livro e 5 pelo correio, para sua casa. Se você comprar aqui, você vai pagar apenas 27 e você vai receber, que vai com 10% de desconto, porque isso é pré-venda, e a o correio é de graça, então aproveitem, isso é para quem está nos assistindo pela internet também, é válido para esses dias aqui do M, Escola Ministério Impacto, vamos gravando isso aí, falei com o com Eleazar, você vai, vai para o M? Ele falou, o que, que é isso? Mas a gente tem que ir assustando as pessoas, surpreendendo elas, vem Carol. Vamos orar pela Carol. A Carol, ninguém conhece a Carol, né? Aqui ninguém. Quem, quem não conhece a Carol, levanta a mão. Ah, ninguém, todo mundo conhece. É Carol Basso, não é Basso. O, o Ângelo já reclamou muito esse negócio aí. É com dois Z's. Mas a Carol não é só a esposa do Ângelo. Ela tem miríades de dons, e inclusive a organização com a equipe que ajuda ela, muito capacitada também para que vocês estejam sentados, por exemplo, nessas carteiras que foram alugadas para que você não ficasse eh, entrevada aí depois de tantas horas aí. Você tem um lugar para escrever e muitas coisas Deus tem usado a vida Carol, entre elas de dar a palavra. Vamos orar por ela, estende sua mão. Vamos orar para que Deus nos dê atenção, que Deus dê para ela também direção para a palavra. Senhor, nós abençoamos a Carol agora, Senhor, em Teu nome. Pedimos que o Espírito Santo esteja presente conosco, vivificando a tua palavra, trazendo aos nossos corações a ênfase necessária, trazendo aos nossos corações a importância, a prioridade que o Senhor dá para cada detalhe. Nós estamos aqui não como é, estudantes de teologia, assim, querendo só acrescentar conhecimento, mas estamos aqui como discípulos, pessoas que precisamos, oh Deus, praticar essas instruções em nossas vidas diárias ser mais parecido contigo, Senhor, nos ajuda, Senhor, e ajuda, Carol, Senhor, não ficar distraída, mas ter assim uma mente bem iluminada por Ti, para nos transmitir a Tua Palavra, em nome de Jesus, amém. Bom dia, irmãos, muito bom estar aqui mais uma vez, sempre bom estar no CPPI, é, nosso tema dessa vez é Contra a Cultura do Sermão do Monte, está aí no seu crachá, né? Contra a Cultura do Sermão do Monte, mas, se eu fosse escolher um outro título ou um subtítulo para esse tema, seria Sermão do Monte em Perspectiva Escatológica. A gente tem trabalhado o Sermão do Monte lá no CPP. Depois a gente vai explicar um pouquinho o que é o CPP, para quem não conhece. Então, é, faz alguns anos que eu tenho dado aula de Sermão do Monte. A gente teve essa aula no CPP de Goiânia, né? acho que faz okay, uns dois anos. Né? A gente esteve lá, foi muito bom, foi muito precioso. É, então, eu estou trabalhando nesse assunto há algum tempo, Sermão do Monte. Mas, dessa vez, eu decidi trazer uh, essa aula de uma perspectiva diferente. Então, especialmente essa aula de hoje, que é uma aula ainda do primeiro módulo, né? a gente vai continuar ela no segundo, ela vai ser diferente. Eu vou trabalhar Sermão do Monte em aspectos do fim dos tempos. Então, vai ser diferente de tudo que eu já dei até agora. Mas eu sei que tem pessoas aqui que já me ouviram falar Sermão do Monte em Montes, em outros lugares, pessoal da internet e tal. Mas eu queria dizer para vocês que ser Mão do monte sempre é bom. Por mim, a gente teria que ter ser Mão do monte todo ano. Porque ser Mão do monte é evangelho, é básico, assim. É uma matéria que eu estudo para dar aula e eu sempre sou edificada. Assim, eu não tenho cansado, é uma matéria que não tem me cansado e eu não tenho me cansado dela. Então, é até um ponto da, da gente conversar aqui hoje, que Sermão do Monte é um assunto que deveria ser tratado nas igrejas mais vezes e é pouquíssimo tratado. Pouquíssimo tratado. Então, aqueles que já ouviram, aqueles que ainda vão ouvir, é, Sermão do Monte é uma dose que a gente precisa tomar sempre. Vocês vão perceber isso. Né? Então, antes de começar a aula em si, eu queria só indicar uns livros. É, esse é o livro A Mensagem do Sermão do Monte contra a Cultura Cristã. É até o nome da matéria aqui do CPPI, né? Contra a Cultura Cristã. Esse é um livro do John Stott. O John Stott é ótimo para falar desse assunto de contra, é, ver o Sermão do Monte como uma contracultura é, cristã, porque ele lida muito com esses assuntos de cristianismo e cultura. Se eu fosse indicar o livro mais resumido para Sermão do Monte seria esse, tanto é que ele é fininho, né? O John Stott ele passa por cima, ele é bem resumido. O próprio John Stott ele traz trechos desse livro aqui, que é o livro do Lloyd Jones, que é um clássico sobre o Sermão do Monte. Esse é aquele nível Enciclopédia, né? É, aqui aqui o, John, o Lloyd Jones vai versículo por versículo. Então, ele é bem denso, bem profundo. E aqui o John Stott vai mais resumidamente. Então, são dois livros que a gente indica. Tem bem pouquinho lá atrás. Tem um livro que eu queria indicar, eu não sei onde está, acho que está até na minha bolsa. Eu não trouxe aqui para cima. Que é O Discipulado. Alguém pode pegar ali na minha bolsa o Discipulado? Eu acho que é importante vocês verem ele. Ele acabou, né, Edu? Acabou? Ele é ouro. Ele é um relançamento. Da Mundo Cristão. O Paulo falou sobre ele, acho que você vai falar mais, né, Paulo? É, a Mundo Cristão relançou esse livro, é um clássico discipulado do Bonhoeffer. Eu vou falar um pouco sobre ele também na nossa próxima aula, no segundo módulo. E relançou assim, ele bonito. É um livro pintado até na lateral. É, na capa do livro é as roupas que usavam no Holocausto, né, que os judeus usavam no Holocausto, porque o Bonhoeffer, inclusive, ele foi morto, ele foi, ele foi um mártir cristão. cristão né? Ele não era judeu, mas ele se posicionou a favor dos judeus contra Hitler. Paulo falou ontem: ontem provavelmente foi até o Hitler que assinou, deu o aval para a morte do Bonhoeffer. Então, é um livro precioso. Nesse livro, fala sobre o Sermão do Monte. Então, Paulo falou ontem, não é um livro sobre técnicas de você discipular a pessoa. É um livro que vai bater em você. Né, Para ensinar você a bater nos outros. <risos> Literalmente. <risos> Literalmente. É um livro muito forte, é um livro denso. É, mas ele fala bastante sobre o Sermão do Monte e os princípios da vida cristã. Né? O início da vida cristã. Fala sobre a relação da graça de Deus. Fala contra a graça barata. É um livro super indicado, mas não tem aí. Então, você pode pedir ao Du... Você compra ali depois ele te manda, igual isso aqui. Você mulher, então, assim, pra pode falar, ele Paulo. Está uhum. digital, ele tem no Google Play. Você pode adquirir até mais barato, de uhum. e baixa a Isso. A versão digital, rápido, é muito rápido e Pronto, Paulo está falando que tem disponível no Google Play. E-book gratuito, não é isso? Não é gratuito, não? É um pouco mais. Ah, tá. O e-book, certo? Comprar o e-book, certo? Certo. É uma ótima opção essa do Paulo. Mas o livro é bonito. Na sua prateleira ele decora bem. Brincando, Paulo, muito bom. E um outro livro que eu queria indicar, ele não é um livro sobre o Sermão do Monte, tá? Não é um livro sobre o Sermão do Monte. Ouve bem. Eu vou explicar um pouquinho ele durante a aula. Esse livro, eu estou fazendo um curso. Eu, tô fazendo um... eu fiz uma aula sobre Jonathan Edwards e eu recebi esse livro como tarefa de casa para ler. 12 Sinais da Verdadeira Espiritualidade: O Deus Invisível. Eu li esse livro, ele me impactou profundamente. É o tipo de assunto que eu deveria de ter falado no CPPI passado. Então eu vou aproveitar e vou falar nesse. Vou dar um jeito de encaixar ele aqui para vocês, porque eu deveria de ter falado sobre esse livro, mas eu não conhecia ele até o ano passado. Então é um livro que vai falar sobre vida de santidade. O autor ele reescreve alguns princípios de Jonathan Edwards. Ele basicamente pega Jonathan Edwards e reescreve numa linguagem mais fácil e atual. Ele vai falar sobre sinais da verdadeira espiritualidade. Basicamente, ele vai dizer o seguinte: Muitas pessoas têm manifestações físicas, caem no chão, choram, ri, levanta a mão, dança na hora do louvor. Acho que todo mundo já, tem, já teve uma experiência dessa na igreja, né? A pessoa ela é tão intensa no louvor, ela, ela é uma pessoa tão carismática no sentido de dons, mas parece que ela tem um problema de caráter que não resolve. Né? Acho que todo mundo já lidou com isso. E esse livro vai falar sobre esse assunto de uma maneira muito equilibrada. Que manifestações do Espírito não significam necessariamente... Se a pessoa se move no sobrenatural... Não significa necessariamente que ela é salva. E a gente vai falar um pouquinho sobre isso hoje, de uma forma bem equilibrada, a relação de manifestações do Espírito e vida de santidade. Esse é um assunto que no século XX sempre causou muito problema na igreja. Grandes homens que curavam. Não estou dizendo que não, não sejam salvos todos, tá? A pessoa pode ser salva, claro e atuar nos dons e ter problema de caráter. E a gente vai falar sobre isso porque o irmão do monte fala muito de santidade. Então esse é um livro que eu indico, ele é fácil de ler. O autor, eu descobri que esse autor, ele é, ele é presbiteriano, é, se eu não me engano, eu acho que ele é presbiteriano, né? Eu acho. Bom, ele é reformado, de linha reformada, mas ele converteu no Jesus Movement. E ele é pró Israel. Então eu fiquei bem curiosa sobre ele, um assunto, então ele trata o assunto de uma maneira bem equilibrada. Bom, Indicações à parte, vamos começar. Queria pedir para vocês abrirem Mateus 5. Então, hoje a gente vai falar. Hoje vai ser só uma aula introdutória sobre a importância do Sermão do Monte e a relação dele com o fim dos tempos. No segundo módulo, quem for ficar, né, os vencedores, iremos, versículo por versículo, sessão por sessão, a gente vai aprofundar no Sermão do Monte, tá bom? Mateus 5, 6 e 7. Isso é o Sermão do Monte. Então, o que, que é o Sermão do Monte? O Sermão do Monte é esse discurso de Jesus, é o maior discurso de Jesus que a gente tem registrado nas Escrituras, né? um bloco de discurso inteiro de Jesus. O Sermão do Monte também aparece em Lucas, mas a gente prefere ficar em Mateus, porque Mateus está a versão mais completa, Lucas tem a versão resumida. Então, Sermão do Monte é Mateus 5, 6 e 7. Mas por que dar atenção para o Sermão do Monte? Primeira coisa, o Sermão do Monte é um discurso, é um trecho das Escrituras que fala muita coisa prática. O Sermão do Monte aborda vários assuntos. Por exemplo, até para interpretar trechos do Sermão do Monte, você precisa ter uma compreensão da Bíblia como um todo. Vou te dar um exemplo. Lá no Sermão do Monte, tem aquela, aquele versículo que fala assim: se tua mão é, direita te faz tropeçar, arranca ela e joga fora. Muita gente já interpretou, interpre, interpretou esse versículo literalmente e se mutilou. Mas é um erro, por quê? Porque a Bíblia como um todo não autoriza a mutilação. A gente precisa da Bíblia toda para entender o Sermão do Monte. Várias coisas que Jesus fala ali tem, são assuntos que estão na Bíblia como um todo. Então, o Sermão do Monte. É um, um discurso, um trecho das escrituras muito abrangente. Vai falar sobre muita coisa: vai falar sobre dinheiro, sobre casamento, vai falar sobre o seu jeito de falar. Jesus está preocupado com os mínimos detalhes. Seja o seu falar sim, sim, não, não. O que passar disso vem no maligno. Jesus está preocupado com, com sua forma de falar. Jesus está preocupado com como você gasta o dinheiro. Jesus ele é tão prático que ele está preocupado em você ter uma vida de santidade. Tenha pureza sexual, mas Jesus só não, não fala assim. Ei, tenha pureza sexual. Jesus te ensina como ter pureza sexual. Jesus é o discipulador perfeito. Ele não diz para você para de fazer isso somente. Ele te ensina a parar. Ele dá dicas. É isso que Jesus faz quando diz: se teu olho direito faz tropeçar, arranca. Jesus está falando sobre você ser radical. Tá vendo que a coisa está chegando? Seja radical. Então Jesus é muito prático no sermão do monte. Mas eu queria que vocês pensassem comigo que o Sermão do Monte, ele é o momento que Jesus para para pensar. Deus enviou o seu filho para a Terra. A encarnação de Jesus é um momento histórico na humanidade, na história cósmica, né? O fato de Deus falar com o povo de Israel já é algo maravilhoso. Nós temos um Deus que se revela. Isso é muito bom. Deus fala conosco. E como se não bastasse Deus falar conosco, ele ainda escreve em tábuas da lei a sua vontade. Ele, né, ele manda Moisés escrever, Josué escrever, mas Deus vai mais longe ainda e envia o seu filho em carne e osso para a terra. Jesus, ele se, Deus se revela tanto, ele tem tanta preocupação em comunicar-se conosco que ele enviou o seu filho nós podemos dizer que o Filho de Deus veio para a terra. E Jesus ainda falou. Gente, o fato de Jesus existir encarnado já é assim: ó. Meu Deus, o Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, que nada pode conter Ele, enviou o seu Filho, que é Deus, para a terra. E imagina, as pessoas viam Jesus andar, Jesus, as pessoas viam Deus andando na terra. E para melhorar ainda. Esse filho de Deus, Deus encarnado, falava. Olha isso, Jesus falava, e não só falava, Jesus pregava. Você tem dúvidas sobre quem Deus é? Você tem dúvidas sobre qual a vontade de Deus? Você não devia de ter, porque Jesus veio em carne e falou a vontade de Deus para nós. E ele não falou na língua dos anjos, nem em códigos de ET. Ele falou de uma forma que a gente pudesse entender. O dia Carson fala que o Sermão do Monte pode ser traduzido como retiro com Jesus. Imagina se Jesus estivesse agora aqui e aí falasse: Gente, vai ter um retiro lá no Seva e quem vai pregar é Jesus. E o tema da aula dele é a vontade de Deus. Você não iria? Não iria. O Sermão do Monte é isso. Jesus chamou os discípulos dele. E falou, agora eu vou dizer para vocês qual é a vontade de Deus. E Jesus, eu vou te falar, ele é bem didático, porque está bem fácil de entender. Não é difícil. Então, o Sermão do Monte é esse momento de Jesus que ele não apenas está andando, curando, contando umas parábolas, ele para e começa a ensinar os seus discípulos. Olha como começa Mateus 5, versículo 1. Fala o seguinte: quando viu as multidões, Jesus subiu ao monte. Havendo -se, se sentado, seus discípulos se aproximaram e Ele começou a ensinar-lhes. Sermão do Monte é um ensino, é uma aula de Jesus. Eu sei que você não estava lá, que você não era um dos doze, você não era nem aquela multidão lá, mas você tem aí na sua cadeira uma Bíblia, um livro que te fala sobre essa aula de Jesus, a maior aula que Jesus já deu. Você tem aí com você. Nós temos essa preciosidade de poder ler isso que Jesus ensinou. O Sermão do Monte não é um sermão de Paulo. Nós amamos Paulo, e Paulo é a palavra de Deus. Não é um sermão de Elias, não é um sermão de Moisés, é um sermão do próprio Jesus. Jesus conhece o Pai, e ele está nos ensinando aqui a vontade do Pai. O Sermão do Monte é muito precioso. O Sermão do Monte é a revelação da vontade de Deus saindo da boca de Jesus. E o Sermão do Monte são os padrões do reino de Deus. Jesus é o rei do reino de Deus. E Jesus agora vai declamar os padrões do seu reino. No meu reino é assim. Hoje está muito na moda, Reino de Deus. Você trabalha pelo reino? Vocês querem mudar aqui? A gente fala muito sobre o reino poder do reino. Eu trabalho nos moldes do reino. O reino de Deus. Está na moda. Onde você botar reino, vende. Mas será que você conhece os padrões do reino de Deus? As leis do reino de Deus? Porque para para pensar, o nome é reino. Reino fala de governo. E governo tem lei. Muitas vezes a gente está falando, uhul, eu sou do reino de Deus. Mas eu estou vivendo nos padrões do reino de Satanás. O reino de Deus é um reino organizado. E ele tem padrões. Então, Jesus aqui, ele vai. Te contar, ele vai falar para nós os padrões do seu reino. Mas a gente quase não estuda isso. A gente quase não tem ensinado nas igrejas. Às vezes, os nossos discipulados, os nossos aconselhamentos, falam muito mais dos padrões da nossa denominação e do nosso estilo de vida do que do estilo de vida do reino de Deus que está aqui. Então, a primeira coisa é que ser do monte é a palavra de Jesus. Eu estou impressionada com o ministério de Jesus. A gente está falando de fim dos tempos, né? E fim dos tempos causa medo. Fim dos tempos, né? O medo. As pessoas ficam com medo. Irmãos, Jesus nos preparou para o fim dos tempos. A primeira vinda de Jesus inaugura os últimos dias. E ele nos preparou. Jesus não nos deixou órfãos. Ele não nos deixou sem direção. O ministério de Jesus foi perfeito para nos preparar. E nessa preparação de Jesus, tem dois discursos dele. Que nos prepara para os últimos dias. O primeiro é o Sermão do Monte, Mateus 5, 6 e 7. E o segundo é Mateus 24. Esses são os maiores discursos de Jesus que a gente tem. Então, Sermão do Monte e Mateus 24 são as coisas mais importantes que você precisa para os últimos dias. Olha, eu fazendo a propaganda do casal, né? Que eu estou com o Sermão do Monte. Ele tá com Mateus 24. <laughs> Sermão do Monte vai falar sobre a sua preparação interior. Você precisa se preparar interiormente para os últimos dias. Mateus 24 vai falar sobre uma preparação profética, de discernir os sinais, os tempos. Jesus nos deixou preparação. Quando a gente fala de fim dos tempos, as pessoas. É, já conheci várias pessoas. Não, vou estocar comida, né? Estocar comida, fazer abrigo, comprar arma, fazer até academia para eu correr do anticristo. Tudo é lícito. Mas cuidado para você não estar tá cuidando exteriormente e não estar se preparando interiormente. Eu acho muito tolo quando a gente fala de últimos dias, fim dos tempos, as pessoas se preocuparem com conspiração e com guardar comida. Primeiro, porque na Bíblia diz que muitos vão morrer. Então eu não quero nem abrigo, eu quero ser martirizado mesmo primeira coisa. Segunda coisa que isso pode ser uma grande ilusão para tirar você do foco. Você precisa se preparar interiormente para as pressões que vão vir nos últimos dias. Então Mateus 24 te prepara profeticamente, prepara a sua visão, mas o sermão do monte, é aquilo que vai te preparar interiormente, porque vão vir pressões, tribulações, tentações nos últimos dias. A Bíblia diz que o amor de muitos iria se esfriar. Vai se esfriar então, o Sermão do Monte tem tudo a ver com os últimos dias. Uma coisa que eu queria também falar sobre o Sermão do Monte é sobre como ler ou como estudar o Sermão do Monte. É muito importante você entender quem está falando esse sermão. Eu sei que eu estou dando essa aula aqui, mas eu tenho muito temor de que Jesus fale com vocês, porque esse é um sermão de Jesus, não é um sermão meu. Eu queria incentivar vocês a lerem em casa o Sermão do Monte, a ler esses dias aqui. A gente tem nove dias, lê o Sermão do Monte inteiro. Você precisa deixar Jesus falar com você. É Jesus que está proferindo essas palavras. Ele está falando. Quando Jesus fala para nós os mandamentos de Deus, Jesus é um professor completamente diferente. Porque Jesus ele não está apenas te exigindo que você cumpra a palavra de Deus. Jesus veio te capacitar a obedecer à vontade de Deus. Irmãos, o Sermão do Monte é muito forte. A gente vai ler esses dias. Quando eu li, eu sempre conto isso. Eu fui no CPPI lá de Goiânia, é, precisava dar uma aula e eu inventei de dar Sermão do Monte. O Ângelo sempre tentou dar lá na igreja e tal. Falei, ah, vou pegar essa matéria aí, Sermão do Monte. É tão bonito, né? Sermão do Monte. Eu falava assim, parece uma coisa bucólica, né? Tão bonito, parece uma coisa meio hip. Pensei, eu vou pegar esse assunto, que é um assunto leve, né? Na montanha, Jesus lá. Quando eu comecei a ler e a estudar, eu falei para o Ângelo, eu não posso dar essa aula. É muito forte. Pega o um irmão mais maduro, o um irmão mais velho, assim, de mais né, experiência, caráter e autoridade. Porque o que Jesus fala aqui, quando eu comecei a ler que Jesus, Jesus fala, a gente vai estudar isso. Não matarás. Mas se você odeia o seu irmão, você é assassino. Eu fui pega logo aqui. Eu caí no começo do Sermão do Monte. Puf, caí, fui pega. O Sermão do Monte é forte. Jesus, o padrão de Jesus de santidade, de justiça, é muito alto. E se você lê o Sermão do Monte, você fica de boa? Você leu errado. Volta e lê de novo. Porque o Sermão do Monte condena a gente. Eu ficava, nossa. Aí fala de oração, perdoar, fala o sim, sim, não, não. Para mim é muito difícil. Eu sou uma pessoa muito política. Eu não gosto de dizer a verdade. Eu fui pega de novo. Eu caí várias vezes. Sabe, lendo o Sermão do Monte. Mas eu entendi que é Jesus que está falando isso conosco. Jesus quer nos levar a obedecer à vontade de Deus. Ele não só está falando qual é a vontade de Deus para nós, mas ele está nos empoderando a cumprir a vontade de Deus. Jesus está do nosso lado. Ele quer nos levar a obedecer. Ele quer nos levar à obediência, à maturidade. Então, algumas pessoas dão aula de Sermão do Monte e é muito legalista. Eu tenho medo disso. Nós temos que ler o Sermão do Monte com a moldura da graça de Deus, de que Jesus quer nos levar a cumprir. Então se você leu alguma coisa no Sermão do Monte e você olha e fala, eu não cumpro isso, eu não, eu não tenho capacidade de viver isso, eu não concordo com isso. Deixa o seu coração aberto na verdade de que Jesus te capacita a cumprir. Porque o Sermão do Monte é muito difícil mesmo, irmãos. Sermão do monte é milagre, viver ser irmão do monte é milagre. É só nascido de novo que consegue viver. Essa é a verdade. Às vezes você lê uma parte, ah, isso aqui eu estou boa, mas esse aqui é o processo de santificação. Então, quando você lê o sermão do monte, quando você meditar nesse trecho das Escrituras, lembre-se, Jesus é o mediador, ele nos capacita a obedecer a vontade de Deus. Ele não está apenas falando a vontade de Deus, mas ele está nos levando a cumprir. Então eu queria entrar em alguns pontos agora com vocês, algum, alguns aspectos que o sermão do Monte ele tem muito a ver com os últimos dias. Primeiro aspecto é que hoje na igreja nós temos uma confusão espiritual, tá? É uma época de grande confusão espiritual. Eu tenho percebido muito nas igrejas quando a gente fala sobre a vontade de Deus. A primeira coisa que as pessoas pensam quando eu falo assim: qual a vontade de Deus para sua vida? Primeira coisa que a pessoa pensa Casal ou ficar solteiro Fazer faculdade ou não fazer ou ficar na obra Fazer faculdade de medicina ou de direito O que eu vou fazer da vida Irmãos isso é uma crise na igreja As pessoas acham que vontade de Deus tem a ver só com pequenas decisões que elas vão tomar Enquanto que vontade de Deus a Bíblia fala Vontade de Deus para vós é essa Vossa santificação a gente quase não tem falado de santidade nas igrejas hoje. Quando a gente fala de uma pessoa ter um ministério, ter um ter uma vida cristã modelo, as pessoas sempre pensam isso, ministério, sucesso ministerial, muitos dons, muitos seguidores. A gente nunca pensa que sucesso na vida cristã é santidade. A gente quase não fala mais sobre santidade na igreja. A gente quase não fala mais sobre santificação. As pessoas estão querendo mais criar carreira dentro da igreja, carreira ministerial e empresarial, do que carreira espiritual interior. Eu tive uma experiência no culto da Páscoa que a gente teve lá em Montmore. É, os meninos cantaram uma música antiga, um hino antigo. A gente falou da Páscoa, da saída do Egito, né, da nossa jornada em Deus e tal. E no momento do louvor, eu tive uma visão. Eu me vi bem velhinha, bem velhinha. E eu era uma velhinha tão santa. <laughs> eu era tão legal, tinha uma luz assim ao redor de mim, e eu senti Deus falando comigo, eu tenho uma jornada com você e eu vou levar você até o fim. Será que você tem essa ambição espiritual daqui a 10 anos? Eu quero ser mais santo. Eu quero aprender a controlar minha língua. Eu quero aprender a doar mais. Eu quero ter mais pureza no meu casamento. Eu quero ter mais pureza nos meus relacionamentos. Eu quero ser uma pessoa menos altiva, eu quero ser mais humilde. A gente não tem isso. A gente só pensa assim: "Não, daqui a tantos anos eu preciso de uma poupança assim. Meu ministério precisa crescer para tal lado". A gente não fala mais de vida interior, de santidade. O objetivo de Deus para sua vida, se alguém aqui tá com dúvida sobre os próximos anos da sua vida, eu vou profetizar para vocês, porque eu sou uma ótima profeta, sou esposa do anjo. A vontade de Deus para sua vida, irmão, para os próximos anos, é que você seja santo, independente da faculdade que você está, independente da cidade que você está. Jesus quer que você seja mais parecido com Ele. Essa é a vontade de Deus para a sua vida. É isso que você tem que pregar para os seus discípulos. É isso que você tem que pastorear. A vontade de Deus para a sua vida é santidade. Será que você está crescendo em santidade ou será que você estagnou? Porque na verdade não existe estagnação espiritual. Quem fica parado espiritualmente está andando para trás. Eu nunca esqueci um testemunho, foi aqui no Seva. Acho que foi até na primeira vez que o Ash veio aqui. Um aluno do CPP estava conversando com uma das irmãs de Maria, né? as irmãs luteranas, estavam na livraria. E aí o aluno comentou com ela, você já leu esse livro? Ela li, não gostei. Muito ruim. Tá bom. Passou. No outro dia de manhã. A irmãzinha veio para esse aluno do CPP e falou assim: Irmão, ontem à noite eu tive dificuldade de dormir porque eu pequei falando mal daquele livro. Aí o Ângelo falou: Eu faço isso todo dia no Facebook. Até hoje esse exemplo ficou marcado para nós. Isso é o quê? É um temor. É um temor. Eu pequei aqui. Eu não deveria ter falado daquele jeito. A gente não tem mais isso. A gente não tem mais esse temor de vida de santidade. A gente mente, numa boa. A gente trata os irmãos mal, numa boa. Não dói mais. Por quê? Porque a gente não tem a santidade como alvo de vida, como jornada de vida. O alvo da vida cristã é obediência, é santidade a Deus, com Deus, aos mandamentos de Deus. A gente quase não fala isso. E isso é uma grande confusão na igreja. As pessoas estão confusas do que, que elas. O que, é que um cristão faz? Elas não sabem. O que, é que Jesus espera dos seus seguidores? Eu converti, e agora? O que, é que eu faço da vida? Agora você usa uma roupa tal, para de beber, fala a linguagem dos crentes e tem um ministério. É isso que a gente coloca no alvo para as pessoas. Mas a Bíblia é muito clara sobre o que Jesus espera dos seus seguidores. É santidade. E santidade não é uma palavra vazia. Santidade é o sermão do monte. Quando eu falar a palavra santidade, você tem que trazer na sua mente, tem que vir à sua mente os padrões de Jesus na forma de você relacionar com as pessoas, relacionar com Deus, relacionar com o dinheiro. É muito prático. Jesus está preocupado com as pequenas coisas da nossa vida. É, ano passado eu falei um pouco sobre o avivamento em Jonathan Edwards, né? Não sei quantos estavam aqui. A história de Jonathan Edwards é muito interessante. Ele experimentou vários avivamentos na igreja dele. Avivamentos locais e avivamentos nacionais. E os avivamentos de Jonathan Edwards, ele não era pentecostal, obviamente, porque não tinha movimento pentecostal, mas os avivamentos na época de Jonathan Edwards eram esquisitos, tá? Tinha gente que ria, tinha gente que chorava, tinha gente que caiu no chão. Eram coisas estranhas. Se hoje em dia acontecer isso aqui, a gente vai achar estranho, que dirá na época dele, muito tempo atrás. Mas aconteceu, é, a esposa do Jonathan Edwards, todo mundo fala, né? Ela teve uma experiência fortíssima com a presença de Deus, que ela ficou. É... Como que a gente poderia dizer? Em transe, seria uma, um termo. Arrebatada. E a experiência dela é muito interessante. Jonathan Edwards viu na vida dela os frutos da experiência. Ela teve experiências profundas com o amor de Deus, se sentir amada, a ponto de perder força física. Então, esses foram os avivamentos na época de Jonathan Edwards. A gente acha lindo, é maravilhoso, né? Nossa, quero um desse para mim. Jonathan Edwards teve que lidar com problemas. Porque as pessoas que estavam debaixo do grande mover do avivamento, quando o avivamento acabava, elas eram orgulhosas. Esse era o problema dele. O pessoal que, que experimentava os avivamentos, veja se isso parece familiar. Era assim, os jovens que, tavam, que tinham experimentado o avivamento, começavam a dizer assim, nós somos espirituais. Aqueles que estão ali frios, não. Nós somos é, convertidos. Aquele pessoal ali, ó, oração fria, não é convertido. A Jonathan Edwards olhou para isso: Como assim? Você foi tocado pelo Espírito Santo e você está cheio de orgulho espiritual? Jonathan Edwards começou a perceber que várias pessoas que choravam, que caíam no chão, que tinham experiências com o Espírito Santo, ou pelo menos parecia com o Espírito Santo, quando acabava o avivamento, estavam cheias de pecado. E olha que interessante, o Jonathan Edwards não ficou contra o avivamento, ele ficou a favor do avivamento porque ele viu que várias pessoas mudaram mesmo. A esposa dele fala que ela tinha muito problema com insegurança, é, muito amargurada e depois dessa experiência com o Espírito Santo ela se tornou outra pessoa, mudou o caráter e tal. Então Jonathan Edwards ficou a favor do avivamento, mas ele tinha algumas ressalvas em relação ao avivamento. E foi aí que ele escreveu a sua grande obra-prima, não tem em português, chama Afeições Religiosas. É um clássico. Jonathan Edwards fala que a vida cristã é uma vida de afetos, é uma vida interior. É uma vida que envolve o coração, envolve não apenas sentimento, mas envolve também a ação. E não só ação, envolve também a, a intelectualidade da pessoa. Ele, ele desenvolve nesse livro bastante sobre isso. E aí eu fui ler o livro. É, ele fala sobre 12 sinais não confiáveis da obra do espírito. Ele fala, por exemplo, uma pessoa cair no chão não quer dizer que ela é convertida. Pode ser que seja, pode ser que não. Uma pessoa chorar na hora do louvor não quer dizer que ela é convertida. Pode ser que sim, pode ser que não. Pode ser que é o Espírito Santo tocando ela, mas pode ser que não. Mas quando ele vai falar dos sinais confiáveis da obra do Espírito Santo, eu fui ler a lista. Basicamente, ele está falando de santidade. Ele está falando de pessoas que são tocadas por Deus que são nascidas de novo e por isso têm uma vida santa, não uma vida santa 100%. A pessoa cai, tem um processo, né? Mas ela está, ela está em processo. Pelo menos ela entrou no processo. Isso tem muito a ver com o sermão do monte, porque a gente às vezes tem enfatizado muito o poder do Espírito e a gente tem que enfatizar mesmo. Mas irmãos, é muito perigoso a gente enfatizar só manifestações do Espírito e não pregar padrão de santidade nas igrejas. E eu, eu, eu você bem sincera, quando a gente fala de padrão de santidade, a gente não está falando de comportamentos culturais, usar roupa até aqui, falar assim. Não, nós estamos falando do que a Bíblia diz sobre santidade e a gente vai aprender um pouco sobre isso hoje. É, queria que você abrisse em Mateus 5:48. Mateus 5:48 é o resumo do sermão do Monte. Se você Perguntar assim para mim, qual o principal versículo do Sermão do Monte? Se a gente espremeu o Sermão do Monte, qual o versículo principal? É esse aí, lê na sua Bíblia. Mateus 5,48. Um versículo simples, leve. Tranquilo esse versículo, né? Jesus está dizendo para você: Imagina agora Jesus na sua frente e ele está dizendo assim para você: Fulano, sede perfeitos. Olha que simples. Qual o chamado de Deus para sua vida? O que é ser cristão? É isso aqui. Que Jesus está falando. Sede perfeitos, como perfeito é o vosso Pai Celestial. Irmãos, a vida cristã não é para qualquer um, não. Jesus não quer menos do que a perfeição. É muito parecido com o que ele fala com Abraão, né? Ser perfeito na minha presença, perfeição. Aqui está falando de santidade. O nosso chamado é sermos semelhantes a Jesus. É claro que não é pela nossa força, não é pelo nosso braço, mas existe um alvo. Qual o alvo aqui? O Deus que é perfeito. Sabe por que a gente não fala de santidade? Porque a gente não conhece o Deus Santo. A gente não conhece as perfeições de Deus. Por isso que a gente faz tudo de qualquer jeito. Por isso que a gente não tem excelência. Às vezes a gente não tem excelência no ministério. Então a gente também não tem excelência na nossa jornada de santidade. A gente acha que Deus, ah, Deus aceita qualquer coisa. Deus ah, Deus nem mudou, mudou a lei, né? Não tinha Velho Testamento, acabou aquelas coisas, agora é só amor. Jesus me entende, né? Você peca e fala assim: "Ai, ah, Deus me entende". O anjo fala: "Esse é o problema". É que ele sabe o quanto que você é mal. Nós não temos esse alvo. Perfeito Pai Celeste, Ele é perfeito, Ele é bom, tudo o que Ele fala é bom, a sua lei é perfeita, a sua lei não muda. Ele é o nosso alvo, sede perfeitos, como perfeito é o Pai Celestial. Você nunca vai buscar santidade na sua vida se você não conhecer aquele Deus que é santo. Outro versículo, 1 Tessalonicenses 4, versículo 3, abre rapidinho na sua Bíblia. 1 Tessalonicenses 4, versículo 3. A vontade de Deus para vós é esta: a vossa santificação. Tá? Então, irmão, saindo daqui, saia com isso em mente. Qual é a vontade de Deus para a sua vida? Santificação, não perde isso. Isso é o que Deus quer para você. Deus quer te transformar na imagem do filho dele, que é perfeito. Essa é a jornada de Deus para a sua vida. É, eu não vou abrir para a gente ler, mas ah, o versículo que o Haroldo pregou e que é o versículo chave aqui da nossa escola, Primeira Pedro 4:11, tem muito a ver com o que a gente está falando. Se todas as coisas serão assim destruídas, que tipo de pessoas devem ser? Pessoas que vivem em santidade e piedade. Então, santidade tem muito a ver com a agenda de Deus para sua vida e principalmente para os últimos dias. Se os últimos dias se aproximam, você precisa acelerar. Essa sua jornada de santidade. Então, alguns pontos a gente já falou. Primeiro, a confusão espiritual da igreja hoje não falar sobre santidade. Agora, um segundo ponto é que o sermão do monte é a constituição legislativa do reino futuro de Deus. A gente está falando muito sobre a era futura, sobre esse fim que se aproxima. Não é que é o fim do mundo e, e vai acabar tudo. Não, é o fim de uma era e o início de outra, tá? Jesus vai voltar e vai inaugurar uma nova era, o reino de Deus. E como é que vai ser esse reino de Deus? Vai ser as leis de Deus. As leis de Deus não vão mudar. Você quer ser profético mesmo, assim? Você quer ser precursor dos últimos dias? Quer assim antecipar o tempo? Você quer viver agora o que vai ser no reino? Vive o sermão do monte. No, ser, no, no reino não vai ter divórcio no reino não vai ter impureza sexual no reino não vai ter mentira no reino não vai ter ódio ao irmão você quer viver o reino agora pratica o Sermão do Monte a gente fala muito sobre que o reino de Deus tem o já e o ainda não tem aspectos do reino que a gente pode viver agora e tem aspectos que não. Um bom aspecto do reino que a gente pode viver agora é o Sermão do Monte. Começa a viver o Sermão do Monte agora, porque é isso que vai ser lá. É as leis de Jesus que vão ser vividas lá. Um terceiro ponto sobre o Sermão do Monte e as semelhanças com os últimos dias é o elemento contra a cultura. Se tiver estiver anotando, põe aí, elemento contra a cultura. O, um, o John Stott fala que para ele o versículo principal do Sermão do Monte é Mateus 6,8. Abre na sua Bíblia, Mateus 6, 8. Só essa frase aí. Não vos assemelheis a eles. Pro o John Stott, esse é o resumo do Sermão do Monte. John Stott fala: Sermão do Monte é contra a cultura. Jesus está dizendo: não use a comparação, não, não, não tente ser igual os fariseus ou os pagãos. Não se pareça com eles. Jesus está dizendo assim, o cristão é diferente de tudo que você já viu. O discípulo de Jesus, ele é totalmente diferente. Ele não é um religioso e ele não é um libertino. Um pagão. Cristão é diferente. O Bonhoeffer fala sobre isso, que a vida cristã verdadeira, ela tem esse ele elemento do extraordinário. Sabe aquela pessoa que você fala assim, gente, essa pessoa, como que ela consegue ser tão calma diante dessas circunstâncias? Nossa, essa pessoa no trabalho, ela todo mundo sonega imposto, ele não. Como que ele, como que ele consegue? É o extraordinário da vida cristã. Como que essa pessoa consegue ser tão firme, mesmo quando está tudo desmoronando? Todo mundo já conheceu algum cristão que a gente fala assim. Nossa, Jesus mesmo, Jesus todinho. Não tem isso? Isso é a vida cristã, é o elemento extraordinário. Como que essa pessoa consegue ser assim? E a glória vai para quem? Quando a gente vê isso, para Jesus, né? Eu estava dando aula é, domingo passado, eu tive uma experiência incrível em Montemor. Eu fui convidada para dar aula para as crianças. Eu nunca fiquei tão nervosa. Porque eu tinha que ser ungida, clara, didática, as crianças tinham que entender, e eu tinha que tocar elas de alguma forma. Eu fiquei muito nervosa, falei, gente, está mais difícil que pregar para teu. Aí eu me preparei e tal, fui pregar, e eu tentando, e eles falam para caramba lá em Monte Mó, todos os filhos de crente, sempre tem um versículo para falar, uns três. Aí eu tô lá falando, aí eu perguntei assim, falando sobre conversão, aí eu perguntei: vocês aqui já viram? Conheceram uma pessoa que era muito má, fazia tudo errado, e de repente mudou, virou outra pessoa. Vocês já viram isso aí? Aí a menininha, meu pai. E é verdade, a gente conhece. Ela tem um testemunho em casa de que ela viu Deus transformar uma pessoa. Quando ela falou isso, a sala assim fez, os em tudo. Ela viu o pai dela mudar. Ela viu o extraordinário de Deus. Ela viu. Ele era, ele era, um usuário de droga. E ela acompanhou todo esse processo de mudança dele. Então é um testemunho. A gente conhece. A gente, a, a gente sente o cheiro de gente que foi mudada por Deus, que anda no extraordinário, que vive o sobrenatural. É totalmente contra a cultura. Todo mundo já conheceu um cristão que anda na na contramaré, né? Andra do lado oposto. Isso tem muito a ver com os últimos dias. Nos últimos dias, o mundo vai piorar. As trevas vão piorar. Vai aumentar as trevas. Em contrapartida, a igreja é chamada para andar contra o mundo. Tem tudo a ver com o Sermão do Monte. Dá uma olhadinha rapidinho no começo do Sermão do Monte, nas bem-aventuranças. Mateus 5, a partir do versículo 3. Dá só uma olhada nisso aqui. Bem-aventurados os pobres em espírito, pois dele, deles é o reino dos céus. Dá uma olhada só nas, na, nos atributos aí, né, nas características: pobres em espírito, os que choram, os humildes, os que têm fome e sede de justiça, os misericordiosos, os limpos de coração, os pacificadores e os perseguidos. Essas oito bem-aventuranças, Jesus está falando sobre felicidade. Feliz é quem é isso aqui. Isso não tem nada a ver com o mundo. O mundo diz para você que feliz é quem tem dinheiro. Feliz é o alegre. Feliz é o rico em espírito. Feliz, por exemplo, misericordioso. Você acha que uma pessoa misericordiosa é feliz? Eu sempre falo, misericordioso me lembra aquelas velhinhas da Igreja Católica que trabalha com os pobres. Elas são misericordiosas. Eu penso, elas não são felizes. Pacificador, num tempo de guerra. Você acha que um pacificador é alguém feliz? Para mim é alguém que tem muito trabalho, porque o povo não para de brigar. Mas Jesus está falando algo completamente diferente do mundo. Ser cristão é romper com o mundo é romper com a cultura do mundo. Você está no mundo, mas você rompeu com essa cultura. Você não é servo da cultura do mundo. E esse é um ponto. Que muitos de nós individualmente não rompemos. Às vezes a gente deixa a televisão, os filmes, o Facebook, as escolas, formar a nossa cultura, ao invés de deixar que Jesus forme a nossa cultura. Contra a cultura tem tudo a ver com os últimos dias. A igreja vencedora dos últimos dias é a igreja que anda contra a cultura desse mundo. Irmãos, não vai ser fácil. A pregação do Eduardo foi muito clara sobre isso, né? Não vai ser fácil. Então, o segundo ponto é o elemento contra a cultura. A gente leu aqui as bem-aventuranças, eu quero continuar com elas. As bem-aventuranças é muito interessante, porque olha como Jesus começa o sermão do monte, né? Imagina aula com Jesus. Vamos ouvir Jesus falar. A gente senta. Jesus vai falar assim: feliz é o pobre. É isso que Jesus está falando. Pobre em espírito, né? não pobre físico. Jesus está falando o seguinte. Jesus começa o Sermão do Monte dando uma machadada em você. Jesus começa o Sermão do Monte com o Evangelho. Bem-aventurado é o pobre em espírito. É aquele que sabe que nada de bom vem nele, dele, e que ele não tem nada de bom em si. Essa é a porta do reino. Sermão do Monte, versículo a primeira frase de Jesus é a porta do reino. A porta do reino é pobreza espiritual. Considerar-se necessitado de Deus. A melhor definição aqui seria bem-aventurados aqueles que dependem espiritualmente de Deus, que sabem que não são nada, porque o pobre é isso, né? o pobre é alguém independente, ele não tem nada, ele não tem onde recorrer. O Sermão do Monte começa desse jeito, é o Evangelho. E não tem nada a ver com o mundo. O padrão do mundo é que você tem que subir. E Jesus está totalmente diferente. Você tem que descer. Você tem que sofrer. Você tem que servir. A gente, é tão bonito isso e a gente canta, né? Jesus, né? Eu quero ser seu servo, eu quero me humilhar. Mas na prática, na hora que o seu vizinho pisa no seu calo, você quer subir em cima dele. Na teologia é super bonito servir. Mas na prática, no dia a dia, a gente tem dificuldade. Mas esse é o Evangelho, é a vida cristã. Jesus veio para servir, não para ser servido. E você é um seguidor dele. Isso é totalmente contra a cultura. Totalmente. Nós somos chamados para a cruz junto com Cristo. Isso é a aula do Paulo, né? Dá uma olhada nessas bem-aventuranças de novo aí. Não é o que nós buscamos. Não é verdade? Não é o nosso alvo de felicidade. Jesus está falando que feliz, feliz são essas pessoas. Pobres em espírito. Os que choram. Os humildes. Na sua Bíblia talvez tem manso, né? Os mansos. A gente nunca pensa que, essas, que isso é um padrão de felicidade. Então Jesus começa o sermão do monte trabalhando no seu senso, inclusive, de beleza. Você acha isso aqui bonito? Isso aqui te atrai? É isso que você está buscando de segunda a sexta? Ser isso aqui? Olha na sua Bíblia. É isso que você busca? Normalmente, não. Eu estava meditando essa semana nas bem-aventuranças. Dá uma olhada. As bem-aventuranças não é a cara dos cristãos dos últimos dias? Os cristãos dos últimos dias são pobres em espírito. São os que choram. São os pacificadores, os limpos de coração. E são principalmente os perseguidos por causa da justiça. Irmãos, os cristãos dos últimos dias, aqueles que verão Jesus descer em glória, eles têm esse rosto aqui, ó. Exatamente. Se você quer ser. Um cristão dos últimos dias que vai estar de pé na vinda de Jesus, você precisa ter esse rosto aqui, ó. Exatamente, esse estilo de vida. As bem-aventuranças é uma descrição do próprio Jesus. Mas tem tudo a ver com os últimos dias. Principalmente o elemento da perseguição. Vamos ler versículo 11. Perdão, versículo 10. Fala: Bem-aventurados os perseguidos por causa da justiça, pois deles é o reino do céu. Bem-aventurados sois quando vos insultarem, perseguirem e mentindo disserem todo mal contra vós por minha causa. Alegrai-vos e exultai, pois a vossa recompensa no céu é grande, porque assim perseguiram os profetas que viveram antes de vós. Um elemento forte no sermão do Monte é perseguição. Jesus está nos avisando: você vai ser perseguido. Quem converteu? E fica triste quando tem perseguição, não lê o contrato direito de discípulo de Jesus. Sabe aquela coisa? Ah, irmão, estou no deserto. Jesus falou assim: uma coisa que Jesus avisou na Bíblia é: vocês vão ser perseguidos, porque vocês vão incomodar o mundo. A santidade de vocês vai incomodar o mundo. A história da igreja cristã é uma história de perseguição, e não só a história da igreja, a história da Bíblia, porque Israel era perseguido, Israel sofria pressão. O Velho Testamento é uma história de um povo sofrendo pressão de todos os lados. Um povo que não era muito querido. A igreja é a mesma coisa. Eu acho interessante isso, que tem gente que acha que não vai ter perseguição no final dos tempos. Como assim? Teve a história toda, não vai ter no final? No final é que vai ter mesmo. E Jesus ele não está apenas nos, nos avisando que vai ter perseguição. Ele está nos ensinando a andar acima da perseguição. Porque Jesus não quer que você seja masoquista, tenha prazer na dor, não. Ele quer que você ande acima da perseguição. Como que Jesus consegue dizer isso para nós no versículo 12? Alegrai-vos e exultai. Jesus só não está dizendo assim, apenas se alegre na perseguição. Ele diz assim, exultai. Como assim, Jesus? Irmãos, nós vamos ter uma grande perseguição nos últimos dias. Mas Jesus está permitindo que você sofra hoje na sua vida com pequenas coisas para você se tornar forte e para você aprender a se alegrar e exultar no sofrimento. Nada da nossa vida é em vão, nada. Se a gente está sofrendo porque a gente perdeu o emprego, se a gente está sofrendo porque a gente perdeu um noivado, porque a gente não sabe qual é o nosso chamado, sei lá, eu não sei qual o nível do seu problema. Como que você vai aguentar as últimas perseguições? Como? Você precisa viver sua vida hoje olhando para lá. Deus está querendo nos treinar, nos fortalecer, a se alegrar e exultar. Irmãos, eu fico pensando que povo é esse que vai se alegrar e exultar na perseguição. É um povo invencível. Cristão dos últimos dias. Eu vou nega Jesus. Eu vou arrancar sua orelha, eu vou matar você. Eu estou feliz, eu estou bem. Eu gosto muito do versículo em 2 Coríntios 4, não precisa abrir. Paulo fala assim: Temos, pois, esse tesouro em vasos de barro, para que o poder extraordinário seja de Deus e não nosso. Sofremos pressões de todos os lados, mas não estamos arrasados. Ficamos perplexos, mas não desesperados. Somos perseguidos, mas não desamparados. Abatidos, mas não destruídos. Vitória em meio às pressões da vida. Nós somos muito fracos ainda, mas Deus está permitindo que na sua vida venham tribulações para que você seja fortalecido, ainda mais forte. Acho que o .S. Lewis fala isso, né? Que Deus permite que Satanás seja servo dele, como instrutor. De esgrima, nos treinando. Então ele coloca Satanás na nossa frente e a gente começa a bater em Satanás para aprender a lutar. Deus permite pressões na sua vida, ele está te treinando para ser alguém forte. Por fim, se a gente passar um pouquinho aí, versículo 13, a gente vai entrar na sessão sal e luz. Quando Jesus fala: Vós sois o sal da terra, vós sois a luz do mundo. Irmãos, sermão do monte fala, Jesus está falando, é muito interessante. Jesus fala assim: vocês, vocês, sal da terra e luz do mundo. Jesus acredita que você é sal da terra e luz do mundo. Jesus tem, Jesus tem fé na sua própria obra. Antes ele fala assim: bem-aventurados os pobres em espírito, bem-aventurados que choram. Agora ele olha para os discípulos e fala: vós sois. Vocês são, qual é a sua identidade? Sua identidade é iluminar o mundo. E como que a gente ilumina o mundo? Quero ler com vocês Apocalipse. Tem um versículo em Apocalipse que fala sobre os cristãos nos últimos dias. Apocalipse 19, versículos 7 e 8. Me chamou muita atenção esse versículo. Apocalipse 19, versículo 7, versículo 8. Fala assim, alegremos-nos, exultemos e demos glória a Ele, porque chegou o momento das bodas do Cordeiro e sua noiva já se preparou. E foi-lhe permitido vestir-se de linho fino, resplandecente e puro, pois o linho fino são as obras justas dos santos. Aqui é uma cena do fim, fim dos tempos. Casamento do Cordeiro. Fala assim, foi-lhe permitido usar. Vestir linho fino, resplandecente e puro. Sabe o branco, quando é muito branco, ele chega a brilhar. E o brilho aqui da igreja são as suas obras justas. Irmão, você só vai iluminar o mundo nos últimos dias se você estiver vestido com a santidade de Jesus obras de justiça. Nos últimos dias, Isaías fala sobre isso, Isaías é, capítulo 60, versículo 2: As trevas cobrirão a terra e a escuridão cobrirá os povos, mas o Senhor resplandecerá sobre ti e sobre ti se verá a sua glória. Haverá trevas sobre a terra, mas vai vir luz dos discípulos de Jesus, da igreja de Jesus. E o que é essa luz? Santidade. Nós só vamos impactar, nós só vamos mudar o mundo mudar o mundo impactar o mundo com a vida de santidade. A gente tem um movimento histórico de busca por igrejas relevantes, né? Igrejas, eu gosto disso, não jogo tudo fora não. Mas assim, eu não quero ser relevante porque eu tenho uma igreja moderna. Eu não quero ser relevante porque, sei lá, eu falo engraçado. Eu quero ser relevante porque eu sou parecido com Jesus. É isso que o mundo precisa. O mundo não precisa mais de modas de igreja. Igrejas moderninhas. Embora a minha seja quase assim. Eu faço isso porque eu gosto, né? Mas a gente sabe que o que vai transformar, o que vai impactar o mundo, o que vai iluminar o mundo é santidade. Não são novas ferramentas. É santidade. É ser semelhante a Jesus. É andar sobrenaturalmente uma vida sobrenatural que as pessoas olham para você e falam: como que você consegue ser assim? Eu nunca esqueço a história do John Wesley. John Wesley estava é, indo como missionário para a América no barco e o barco é, enfrentou uma tempestade, estava a ponto de naufragar e ele estava morrendo de medo de morrer. E estavam no, no barco uma família de morávios que estava tranquila. Imagina, está naufragando e está todo mundo com medo, mas tem uma família tranquila. Como que vocês conseguem ficar tranquilos? A luz brilhou. Percebe? Como assim? Nos últimos dias a Bíblia diz que não vai ser possível comprar ou vender sem a marca da besta. Imagina, você não vai poder ter Netflix, você não vai poder ir no shopping dar aquele alívio, sabe? Só olhar as vitrines. Você não vai poder comprar sua roupa para que quando você está estressado você compra uma roupinha para acalmar. Você não vai poder, você não vai poder fazer um monte de coisa. Será que você vai continuar sendo feliz a ponto das pessoas olharem para você e dizer, como que você consegue? A luz, ser luz do mundo, ou ser sal, né? O sal, é, a gente fala muito de sabor, mas aqui não está falando de sabor, não, na Bíblia. Está falando de preservar. Sal tem a ver com preservação. O John Stott fala que nesse aspecto é aspecto negativo. Naquela época, vamos dizer assim, tinha uma carne. Para preservar a carne, pegava o sal e esfregava nela. Para matar as bactérias, preservar. A gente incomoda o mundo. Você vai incomodar o mundo. A hora que você não ri de piadas no seu ambiente de trabalho. A hora que todo mundo for para um lugar e você não for. As pessoas vão se sentir condenadas. As pessoas vão ver a sua luz, ou elas vão se sentir condenadas, ou elas vão se sentir atraídas. E é muito bom que no Sermão do Monte, versículo 16, Jesus fala assim. Assim resplandeça a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem vosso pai que está no céu. Quando a verdadeira luz de Jesus brilha em você, a glória não é para você, vai para Jesus. Eu tinha eu tinha muito problema com esse versículo. Mas eu cheguei à conclusão que não tem jeito. O tal do cristão, ele vai ficar famoso. Ele vai aparecer por exemplo, evangelista, eu já percebi que gente evangelista, eles têm um dom de chegar no lugar e dominar. Está todo mundo falando um monte de besteira, ele chega, opa, Jesus mudou. A pessoa tem autoridade, chega no lugar e muda o ambiente. Eu fico impressionada com o evangelista porque eu não tenho esse dom. Quando eu vejo um ambiente assim muito promíscuo, eu saio humilhada. Não, os evangelistas não. Toma a rédea da conversa, se brincar já pega um palanque e já fala. Jesus não tem problema com isso. Ele quer que as vossas boas obras apareçam. Por quê? Porque vai glorificar o vosso Pai que está no céu. Se você tem medo de ser famoso, para com esse medo, porque Jesus é o homem mais famoso que já existiu e o mais humilde. É possível. Alguns vão aparecer, alguns vão aparecer e vão conseguir dar a glória a Deus. Então, esse é mais um elemento do fim dos tempos, é que nós vamos ser luz nos últimos dias. Filipenses 2:15 fala: eu gosto muito dessa passagem. Abre aí, Filipenses 2,15. Eu vou ler do começo mesmo. Porque eu acho ela bem prática. Filipenses 2,15. Fazei todas as coisas, presta atenção, principalmente as mulheres. Sem queixas. Posso ouvir um amém? Masculino. Fazer. Meu marido não precisa dar amém, não. Fazei todas as coisas sem queixas nem discórdias. Olha que coisa prática. Coisa super do dia a dia. Para que vos torneis filhos de Deus, irrepreensíveis, sinceros, íntegros, no meio de uma geração corrupta e perversa, na qual resplandeceis como luminares no mundo. Olha o seu chamado aqui. Irrepreensível, sincero, íntegro em meio a uma geração corrupta e perversa. Esse é o seu destino. Iluminar. Vai acontecer. Você não precisa ficar ciente disso, tá? Vai acontecer. Ponto 6: outro ponto muito importante sobre a relação do Sermão do Monte com os últimos dias, é que nos últimos dias vão haver muitas confusões sobre a relação lei e graça. tá? Sermão do Monte, a partir do versículo 17, 5, 17, é uma sessão que Jesus vai falar sobre a lei. Sabe a lei? Lei, mandamentos. Essa é uma das maiores confusões, a maior bagunça que a gente tem nas igrejas hoje. Vai piorar no futuro, mas hoje a gente já tem. Precisa obedecer a lei? Tem lei de Deus? Não, agora é só graça. Não, passou a cruz. Não, agora não tem mais lei. Então joga o, testamento no lixo, o Velho Testamento no lixo. Aí você lê Salmo 119. O salmista fala assim: Eu amo a tua lei. Não, não pode amar a lei, porque a lei já passou, é só graça. Uma das maiores confusões dos últimos dias é isso, relação lei e graça. Ou você tem pessoas muito legalistas ou pessoas muito libertinas. Inclusive é um tipo de heresia, antinomianismo. É dizer que não existe mais lei. E muita gente fala isso por aí. Agora, olha o que Jesus fala no versículo 17. Não penseis que vinha abolir a lei, ou os profetas. Não vinha abolir, mas cumprir. Pois, em vez da verdade, vos digo: antes que o céu e a terra passem, de modo nenhum passará uma só letra e um só traço da lei até que tudo se cumpra. Ha. A gente vai falar isso só no segundo módulo. Mas esse é um dos grandes problemas da igreja, e nos últimos dias vai piorar. Em Judas 4, eu vou ler, não precisa abrir, fala assim. Porque certos homens se infiltraram entre vós sem que fossem notados. Desde há muito tempo eles estavam destinados para o juízo. São homens ímpios que mudam a graça de nosso Deus em libertinagem. Nos últimos dias nós vamos ter pessoas ensinando de forma errada a relação lei e graça. Mas no sermão do monte você tem a melhor aula de Jesus sobre a relação lei e graça. Por isso que o sermão do monte é importante. Sétimo ponto. Vocês estão anotando? Está dando para anotar? Qualquer coisa eu posso passar o esboço depois. Espiritualidade nos últimos dias. A gente está avançando. Olhando por cima, tá? O Sermão do Monte. Capítulo 6 agora. Espiritualidade nos últimos dias. Essa sessão do Sermão do Monte, o capítulo 6, é muito interessante porque Jesus vai falar sobre doação. É, jejum, oração e perdão, disciplinas espirituais. É aí que a gente vai ter a oração do Pai Nosso. Nas próximas aulas a gente vai aprofundar nisso. Mas é muito interessante esse trecho porque Jesus repete uma frase três vezes aí, uma frase muito importante. Quando Jesus fala uma coisa é importante, se ele fala três é porque é muito. E essa frase é: Teu Pai que te vê em secreto te recompensará. Jesus está falando sobre espiritualidade sobre vida de oração, sobre vida de jejum, e Jesus está falando assim: faça isso, não para os outros verem, faz até o Pai que está em secreto. Jesus está falando sobre a vida secreta, sobre a espiritualidade secreta. Nos últimos dias, nossa espiritualidade vai ser testada. Eu gosto muito da, da parábola das dez virgens. O Mike bico fala isso. Existiam dez virgens tolas e dez virgens sábias. A maior sabedoria para os últimos dias é você se preparar em intimidade com Deus. A parábola diz que algumas tinham azeite suficiente e outras tinham pouco azeite. Será que agora, enquanto está tudo bem, você tem criado um depósito de azeite, de comunhão com Deus? Que quando chegar os últimos dias e grandes pressões, você vai ter azeite, vai ter vida interior suficiente de relacionamento com Deus para aguentar as pressões? Não tem nada mais sábio. A gente está falando sobre preparação para os últimos dias aqui. E enquanto eu preparava essa palavra, eu fiquei com muito temor. Porque às vezes a gente fica falando assim, ah, os últimos dias parece, né, o fim dos tempos, parece uma coisa tão longe. A gente nunca esteve tão perto. Você precisa se preparar hoje, mesmo. Você acredita mesmo que Jesus vai voltar? Você acredita mesmo que vai vir tribulação sobre a terra? Você acredita mesmo nisso? E o que você está fazendo na sua segunda-feira quando você sai daqui? O Sermão do Monte, Jesus fala sobre a espiritualidade que nasce do relacionamento, da paternidade com Deus. Isso é muito sério. Será que você conhece a Deus como Pai? O Sermão do Monte te questiona isso. Ou será que você é como fariseu que ora, jejua e dá esmola para um, um Deus que é uma espécie de chefe e que você está fazendo isso para os outros verem? Qual é a sua espiritualidade? Qual o nível da sua espiritualidade? Será que você tem juntado azeite da presença de Deus que você vai juntando todo dia de manhã? De um relacionamento com Deus, da é unção um do Espírito Santo? O azeite fala muito disso, né? Unção um do Espírito Santo. Ou será que você vai ser considerado o tolo dos últimos dias, que não se preparou, não criou esse depósito da presença de Deus? Conhecer a Deus como Pai é essencial para os últimos dias. O sermão do monte, quando Jesus fala sobre espiritualidade... Ele fala da paternidade de Deus. Tanto é que a oração começa como, né? Pai, Nosso. E ele fala três vezes. O teu pai. Nossa, gente, imagina que você estivesse lá na hora. Se fosse um dos discípulos. Jesus olhar no seu olho e fala assim. Teu pai. Ele não está falando meu pai do céu. Ele fala diferente agora. Ele fala teu pai. O teu pai, que te vem em secreto, te recompensará. Jesus está nos ensinando... A viver a verdadeira espiritualidade que vai aguentar os últimos dias. Conhecer a Deus como Pai. Irmãos, nos últimos dias, isso foi falado de muitas formas já aqui, vai haver muita confusão na terra. Eu estava assistindo um documentário que falava sobre o Holocausto, e no final do documentário fala quando os judeus estavam sendo mortos, muitos judeus, os próprios judeus, se questionaram, né? Onde está Deus? Onde está Deus? A gente não tem um Deus? E por que, que Ele está deixando o seu povo morrer? Nos últimos dias, vai ter morte, vai ter perseguição. Conosco, igreja, muito crente vai morrer na perseguição. Muito crente vai sofrer, vai ser perseguido. E muito crente vai duvidar do caráter de Deus. Mas se a gente não é filho de Deus, por que, que Deus está permitindo isso acontecer com a gente? Por que está tendo perseguição? O caráter de Deus vai ser questionado nos últimos dias. E aí vai ficar a pergunta: Você conhece Deus? Porque vai ser necessário você conhecer muito Ele e o caráter dele para aguentar e não ficar ofendido com o que acontecer. A oração de Jesus no, no, no Getsêmane. Jesus ora assim: Meu Pai. Ele começa dessa forma: Ele conhece a Deus como Pai. Ele está sofrendo, ele está angustiado. E ele fala, meu pai, se for possível, afasta de mim esse cálice, mas não seja feita a minha vontade, mas a tua. Para aguentar as pressões dos últimos dias, você vai precisar conhecer Deus como pai, porque o caráter de Deus vai ser questionado. Os próprios crentes vão questionar: quem é esse Deus que permite o seu povo morrer? Jonathan Edwards fala que. A santidade, a santificação acontece no tempo. A oportunidade que nós temos hoje de conhecer a Deus hoje, que dia é hoje, domingo? Hoje, essa semana, esse mês, esse ano. A oportunidade que nós temos agora de viver uma vida de santificação, a gente não vai ter na eternidade. E a oportunidade que você tem hoje de se preparar para os últimos dias e colher frutos eternos não vão voltar. O dia de ontem que você não orou, que você não olhou nos olhos de Deus, ele não existe mais esse dia. Passou uma oportunidade. A cada dia vai passando. Qual será o baú que a gente está criando para os últimos dias e para a eternidade? O que, que você está plantando hoje que você vai poder colher no fim? Nós não estamos preparados. Nós não estamos alerta em relação a isso. Para finalizar, eu queria ler com vocês o final do Sermão do Monte, que é uma parábola. E que tem muito a ver com os últimos dias. Mateus 7, versículo 24. Jesus fala: Todo aquele, pois, que ouve essas minhas palavras e as põe em prática, será comparado a um homem prudente que edificou sua casa sobre a rocha. A chuva caiu, os rios se encheram, os ventos sopraram e bateram com força contra aquela casa, contudo ela não caiu, porque estava alicerçada na rocha. Mas todo aquele que ouve essas minhas palavras e não as põe em prática será comparado a um homem insensato que edificou sua casa sobre a areia. E a chuva caiu, os rios se encheram, os ventos sopraram e bateram com força contra aquela casa, e ela caiu, e a sua queda foi grande. Ao concluir esse Jesus esse discurso, as multidões estavam maravilhadas com seu ensino, pois ele as ensinava como quem tem autoridade e não como os escribas. Jesus falou todo o sermão do monte, e a conclusão de Jesus é muito simples. Você ouviu tudo o que ele falou, você ouviu qual é a vontade dele. E no final ele te exige uma atitude. Jesus não permite que você seja passivo prudente é quem construiu a casa na rocha. E o que é a casa na rocha aqui? Olha aí na sua, na sua Bíblia. Pôr em prática, obedecer. Irmãos, nós temos muita atitude de espectador, sabe? Você assiste a aula, você anota, você sabe o conteúdo, você só não viveu, você só não botou seu pé sobre as águas. Percebe? Tem um livro que fala sobre isso, né? Você fica só no barco assistindo. Oh, fulano, que vida, né? Uma pessoa tão entregue. Acho lindo como ele entrega tudo para Jesus. Eu não, eu tô aqui no meu barco. Olha, fulano, como ele é diligente, né? Muito bonito. Mas eu tô no meu barco. Eu não pratico, eu não ando sobre as águas. Jesus é muito claro no Sermão do Monte. Vão vir tempestades. E a única casa que aguentar é a casa construída na rocha. É a casa construída na obediência prática. E isso é um alerta muito sério, principalmente para ministros da palavra. Porque a gente lida, eu lido com conteúdo o tempo inteiro. Talvez eu sei explicar os versículos, onde eles se encaixam. Mas muitas vezes eles não são vida dentro de mim. Eu não pratico aquilo que eu falo. Isso é muito sério. Na passagem anterior. Jesus fala sobre aqueles que vão vir e vão dizer: Senhor, Senhor, eu fiz um monte de coisa. E eu fico assustada com esse versículo, sinceramente, ele não é simples para mim. Porque aqui fala o seguinte: expulsou demônios. Gente, eu nem expulso tanto demônio, na verdade, eu nunca expulsei nenhum. Profetizamos em teu nome. Não, se eu conhecer uma pessoa que profetiza, expulsa demônio e faz milagre, para mim, ó, ela é perfeita. E Jesus está dizendo que pessoas podem fazer isso. E no fim, Jesus vai dizer para elas: Nunca vos conheci. Nunca vos conheci. Imagina você chegar no fim da sua vida, chegar diante de Jesus e, dizer, e Jesus dizer para você: Nunca vos conheci. Não te conheço. Mas Jesus, eu levei a igreja. Eu cuidei de igreja. Eu, eu preguei. Eu ensinei. Jesus, eu fui em todos os CPPIs. Eu fiz tudo. Não te conheço. Por que eu não te conheço? Porque você nunca relacionou comigo e nunca obedeceu as minhas palavras. Você nunca as pôs em prática. Talvez você sabia ela toda de cor, mas você nunca viveu ela. Esses são os verdadeiros discípulos de Jesus, os que vivem o que Ele fala, não os que conhecem, ensinam, até pregam certo o que eles falam, mas o que vive. Isso me lembra muito a experiência de Pedro. Pedro é um louco, né? Pedro é. Pedro é, é aquele perfil que o Paulo falou ontem aqui. <laughs> Fala demais, tal. E na tempestade, lembra da, da cena de Jesus? Os discípulos estão no barco, vem uma grande tempestade, tá todo mundo com medo, Jesus aparece, eles acham que é um fantasma, né? Me lembra muito os últimos dias, pessoas não vão reconhecer Jesus. Jesus se apresenta e Pedro fala aquela frase, né? Se é você mesmo, deixa eu ir até aí. O que, que é isso? É a ousadia de andar sobre as águas. Quando a Bíblia fala algo, a Bíblia fala, feliz é o pobre em espírito. Eu não acredito. Sabe uma coisa? Eu vou testar a. Ah, Salmos fala isso, né? Provar e ver de que o Senhor é bom. Experimenta. Experimenta lançar a sua vida em cima da palavra de Deus. Experimenta obedecer a Deus para ver se é bom ou é ruim. Lá no CPP, eu dava a aula do Sermão do Monte, eu falava, a palavra obediência. Quando eu falo a palavra obediência, o que, que vem na sua, na sua mente? Sua mãe batendo em você, de castigo, né? A palavra obediência para nós é, é um fantasma, a gente odeia. Mas a Bíblia fala que isso é algo bom, obedecer a Deus é bom. Eu vou fazer o teste. Eu vou ousar não ter ansiedade sobre o dia de amanhã. Deixa eu ver se Deus vai me suprir. É o que Pedro fez. Deixa eu ver se dá para andar nas águas mesmo. É fé. Lançar sua vida na palavra. Jesus falou isso? Eu vou experimentar então. Eu vou ousar crer. Então Jesus termina. Todo aquele, pois, que ouve essas minhas palavras e as põe em prática, será comparado a um homem prudente que edificou sua casa sobre a rocha. E a chuva caiu, os rios se encheram, os ventos sopraram, bateram com força contra aquela casa, mas ela não caiu. Se você deseja não cair nos últimos dias, é muito parecido também com os dias de Noé, isso aqui. Você precisa edificar sua casa sobre a rocha. O Senhor está nos perguntando hoje onde a sua casa está edificada, onde a sua vida está edificada, porque você vai ser testado. Os últimos dias vai ser teste para todo mundo. Você vai ser testado. Vamos ficar de pé e orar para terminar. Senhor, nós te pedimos graça do teu espírito agora, Senhor. Pai, nós te pedimos que o Senhor mostre áreas na nossa vida que estão edificadas sobre a areia. Áreas da nossa vida que podem ruir a qualquer momento, Senhor. Nós queremos edificar a nossa vida sobre a tua palavra, Pai. Não sobre as palavras deste mundo, mas sobre a tua palavra, Senhor. Nós queremos Ousar ter uma vida sobrenatural, uma vida diferente, uma vida completamente diferente do mundo, Senhor. Faz-nos andar sobre as águas, Senhor, para tua palavra, Senhor. Nós pedimos neste dia, prepara o nosso coração para os últimos dias, Senhor, prepara a nossa vida interior. Nós te agradecemos pela cruz de Cristo e pelo sangue de Jesus que nos capacita a obedecer. Obrigada, Senhor. Obrigada pela cruz do teu filho. Por ele nós fomos salvos e o Senhor está nos salvando. Nós dizemos sim para esse processo de mudança, esse processo de santificação. Obrigada porque aquele que começou a boa obra é fiel e justo para terminar até o dia de Cristo. Senhor, nós queremos ser achados de pé. Senhor, nós pedimos que essas palavras entrem no nosso interior, que seja real, que não seja mais uma conferência ou um evento, não sejam apenas anotações, seja vida real. Espírito Santo, nós pedimos a Tua ajuda nesses dias. Nós não conseguimos sozinhos. Espírito Santo, nós pedimos o ministério do Espírito Santo neste lugar. Transformando mentes, corações, atitudes, pensamentos, em nome de Jesus. Vamos cantar um pouco. Tua voz é tudo que eu preciso ouvir, Tuas palavras me dão direção. É tudo que eu preciso ouvir. Tuas palavras me dão direção, me fazem crer, me fazem ver. Se torna para os pés o chão, me fazem crer, me fazem ver. Elevam. Coração, sim, eu creio, e sobre tua palavra eu me movo, mesmo que sobre as águas creio, e sobre tua palavra eu me movo. Mesmo que sobre as águas creio, e sobre tua palavra eu me movo, mesmo que sobre as águas creio, e sobre tua palavra eu me movo. Mesmo que sobre as águas, vento pode soprar, e os céus escurecer mas minha fé permanece. Em ti. Sopra e os céus escurecer, mas minha fé permanece. mas minha fé permanece em ti vento pode so Disposto a te ouvir e obedecer, meu coração está disposto a te ouvir e obedecer, meu coração está disposto a te ouvir. E obedecer, meu coração está disposto a te ouvir e obedecer. Meu coração está disposto a te ouvir e obedecer. Está disposto a te ouvir e obedecer, irmãos. Estou sentindo que, se nós não vamos acumular conhecimento, mas levar a sério a palavra de Deus, eu sinto o desejo de fazer alguma coisa para expressar isso para Deus. É, eu acho que nós precisamos de uma profunda conscientização de que nós não somos capazes de seguir o Sermão do Monte impossível. E nós ouvimos sobre a porta que é Feliz os Pobres de Espírito. Então eu queria só tirar uns minutinhos aqui para nós. Você faz o que você quiser eu sinto de ajoelhar mas se o chão está muito frio e você não quiser não, não é não precisa fazer para ninguém ver mas é, a gente, eu queria que nós fizesse alguma ação faz assim, vamos você pode levantar sua mão a Deus você pode ficar em pé em cima da cadeira, você pode ajoelhar mas eu queria que nós fizesse alguma coisa define a sua ação mas fala Deus, o resto eu não consigo. Mas eu me declaro nesta hora pobre de espírito. Eu estou pobre.